lá de Oliver. Nesse vídeo a gente começa o desenho dos ossos. E começa tudo errado, pra variar. A máquina da Untilt se recusa a desenhar o esqueletinho. Mas a gente dá um jeito nela. Se liga na marmelada. Bem, a gente vai começar exatamente da onde a gente parou no vídeo anterior, ok? Mostrando para vocês que eu tenho a minha cabecinha, ok? E o que eu fiz? Eu simplesmente vim aqui e dei um hide no corpinho, ok? De forma que o que eu tenho agora? Eu tenho a minha cabeça nova na posição, tem alguns pontos aqui que vocês podem ver que eles são os indicativos do esqueleto da micção, ok? Eu vou começar esse vídeo por três teclas de atalho, que são NH, NH, opa, não, NG, que é para mostrar este display aqui, ok? NG, ok? E os outros, NA, NA, vejam, quando eu coloco meu NA ou NB, que mostram a minha line. NG, eu tô com, e só N, se eu conseguir, vejam, um N mostra a minha lista de atalhos que eu tenho nesta conformação de clicar N em alguma coisa, ok? Por que eu estou fazendo isso? Na verdade, eu vou até voltar ao NB, e vou simplesmente, neste momento, fazer o seguinte. Primeiro tirar a head e eu posso vir até a desmontar esse subhead aqui, mas como eu vou precisar dele mais tarde, lembrem-se que ele está setado em 1 e 2 aqui e não 2 e 3 como é o default, ok? Eu vou esconder a head e nós vamos ficar agora só com os meus olhos, ou melhor, os olhos da boneca e alguns pontinhos que mostram um indicativo da onde a gente pode colocar ossos novos. Vejam lá, eu vou no character, join to, lembrem-se que é o control, e eu vou ativar o control aqui, vejam, control, para desenhar aqui. Estou tendo uma dificuldade aqui porque não sei se é possível que estou procurando se a tecla control ela oferece algum problema. Vamos ver. Character join to. Vou clicar aqui e control para desenhar. Vejam que eu estou tendo um tilt aqui que não está me permitindo. Que beleza, né? Vou comentar com vocês que eu não sei o que aconteceu. Eu até achei que eu estava com algum problema relacionado ao Camtasia. Mas vejam, eu resetei a máquina e ela voltou a funcionar. Eu posso colocar, vejam, com o control, eu vou vir até este ponto aqui, ok? E, na verdade, me deu uma certa bagunça aqui. Vamos fazer o seguinte, eu vou tirar meu subhead aqui, veja que eu estou com vários ossos aqui que eu não quero. O que eu preciso mostrar a vocês é o seguinte, este osso aqui está a mais. Onde é que ele foi parar? Realmente, nós estamos tendo uma certa dificuldade em começar o negócio. O que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. O ideal aqui, veja, eu trouxe de volta a minha bonequinha. O ideal aqui era tentar seguir o arranjo de ossos da Mixamo, porque eu estou até pensando em desenhar sobre esses pontos.
os ossinhos, da mixamos de novo aqui, ter um esqueleto físico. Mas são só ideias, ok? Veja, eu vou vir aqui novamente, join to. É importante a gente ter o root new e o align axis aqui ligados, ok? E eu vou voltar aqui ao control e vou fazer um osso que vai até perto da orelha, ok? Eu não sei onde. Ah, aqui, perfeito. E vou fazer o seguinte: para que a gente tenha uma separação, eu vou fazer um novo control aqui. Veja, se eu faço aqui em cima, a ideia não é essa. A ideia é fazer um outro aqui, vou clicar. A ideia é fazer um novo, ok? Mas separado do primeiro, ok? Vejam que não é uma coisa muito simples, mas o processo é mais ou menos esse. Agora a gente tem que vir aqui. Vejam que vai ser uma operação terrível. A gente vem no mandíbula e vamos tirar a mandíbula para a gente visualizar aonde vão parar os outros ossos, ok? Para a gente não se estender muito no que nós estamos fazendo, veja, eu ainda confesso que não estou muito à vontade com o que eu estou fazendo aqui. Eu posso inclusive passar um pouquinho, ok? Uma das coisas que a gente vai precisar fazer é o seguinte: a gente vai chamar isso aqui de root add, head, ok? Acho que eu tenho dois roots aqui, o que é uma confusão danada, não é isso que eu queria. Mas não está difícil a gente entender e separar o que nós estamos fazendo. Isso aqui é um. Este root inteiro posso tirar, ok? O que eu quero são dois elementos separados, ok? Eu vou colocar o root head. Vamos ver se é ele mesmo. Não, estou ao contrário. Este é o root neck e este é o root head, ok? Vejam, não faz diferença no gerenciamento, mas é importante. Vamos lá, vamos ver se é isso mesmo. Ok, root neck e root head. Ok? São dois ossos que estão separados. Ok? E nesse joint aqui eu vou chamar de joint head 01. Joint head 02. Ok? Joint neck 01. Ah, e joint neck 02. Ok? Eu não vou continuar por enquanto. O que a gente precisa é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Isso é um treinamento. Aqui a gente faz osso, tá duro de roer. Se você gostou, não esquece da gente. A gente precisa da sua participação para continuar por aqui. Ensino gratuito de tecnologia, eu abraço essa causa. Abraço você também. Música